Telespectadores registraram o momento da prisão do suspeito. O helicóptero Pegasus da PM foi acionado. Parte da avenida ficou parada. O adolescente que, segundo a polícia, efetuou os disparos contra a vítima usava uma pistola 9mm, que é de uso restrito das Forças Armadas. Ele foi abordado por um policial à paisana. O rapaz comprou a arma por R$10 mil. Efetuando vários disparos de 9mm, comprova a arma apreendida e em via pública a ermo. A vítima conseguiu se eximir dos tiros e evadiu um veículo que ele solicitou na subida da garganta e evadiu. Ele falou para a gente que fez um contato com um cidadão que ele não sabe informar, pagou importância de R$10 mil, o rapaz deixou a arma para ele. Foi a única coisa que nós conseguimos levantar inerente à aquisição da arma. De acordo com os militares, os envolvidos moram no bairro Centenário e o motivo da tentativa de homicídio é o tráfico de drogas. A vítima tem diversas passagens, entendeu? E parece ter uma disputa ali no bairro Centenário, então o que gerou essa desavença e esses tiros aí? O local onde houve o tiroteio é movimentado. O senhor Roberto mora no bairro há 36 anos e tem o costume de brincar com um neto onde tudo aconteceu. Tem meu netinho também, 4 aninhos, estou sempre brincando com ele aqui na rua, fico brincando com ele aqui na rua, andando com ele aqui, senhoras com crianças, com os filhos, com os netos, todo mundo. A briga começou na rua Santana, no bairro Centenário, e ao chegar nesse ponto da rua Alves Júnior, o adolescente disparou 8 vezes. Um dos tiros acertou o pé da vítima, que fugiu de carona em um carro. Já os outros disparos acertaram algumas residências, como a gente vê nesse portão. Um dos tiros também atingiu a casa de senhor Roberto, que estava assistindo televisão. O aposentado conta que foi a primeira vez que presenciou um tiroteio no bairro, mas diz que o tráfico de drogas tem tornado o local perigoso. Aí começou os tiros. Eu falei com minha esposa, é tiro. Ela falou, não, foguete, não é tiro, porque eu ouvia as capras voando, batendo aqui na grade. Minha esposa abriu, quando a minha esposa abriu a porta, os caras passaram, tava dando um tiro aqui em frente à nossa casa ainda, o cara correndo na frente e o outro dando uns tiros. Eu cheguei aqui, o cara estava virando, ainda deu uns 2 tiros aqui na esquina da Rio Branco ainda. Os dois envolvidos têm passagem pela polícia. Já tem algumas passagens.